Road to 1K. Voltei. Ah, finalmente. Alô? Finally. Aí? Alô, som? Tá me ouvindo? Ai, pai. Alô, tá me ouvindo? Ô, você tá me ouvindo aí? Oh, God. Alô? Tá me ouvindo? Oh, tá me ouvindo, caramba? Oi. Tá me ouvindo? Agora eu tô. Antes não tava não. Achei que você tinha saído do PC. Não, tinha não. Acabei de te mandar mensagem, é isso? Ué, no WhatsApp? Tô ready. Não, sou no Discord. Cego mesmo. Ué, pera, aí que eu tô iniciando de novo o jogo. Achei que você tinha saído aí. Não, não sai não. É que o negócio aqui deu problema. Deu pau geral. Deu pane geral aqui no sistema, tá ligado? Aí lá, tive que resolver, né? Tá aqui, nós bom. E lá, pau. Ô, Neto. Fala, velho. Dá ideia, você tava me ligando? Não, liguei sem querer aqui, mano. Preocupa não. Quê? Liguei sem querer, mano. Entendi porra nenhuma. Eu liguei sem querer. Absurdo, bicho. Ah, só. Vocês ainda estão jogando é PUBG? Tamo. Vai jogar o COD hoje? Uai, rola. Dá pra jogar. Só que eu ainda não instalei Pode o. crer, já tô indo pra casa então. Beleza. Oh, pera aí, que eu só vou entregar uma chave ali e já volto. Tá. Só. Tem alguém chamando? Foi mal.
Thank you.
Então, mano. Ei, mas você me deixou morrer, velho. Como que eu vou falar? Eu cliquei sem querer no negócio, trenzei e deu play já de cara. Foi mal, voltei, voltei, agora voltei. Mas aí sua internet melhorou, a minha piorou. Ei, lasqueira. Tô vendo que você tá meio lagado, né? Ah, achei a QBZ, AK, já tô full. Ah, não, hein? Se tivesse caído bem aqui. Vou rushar aqui em alguém pra morrer. Meu chefe apareceu aqui na porta, tive que ele responder. Fé. Zero? Quê? Puta merda. Isso é pobrão. Tô sem mira nenhuma, aí é foda. Vai no rumo. Bota É arma o no rumo e urso atira. do caroço. É, né? Vai no rumo, né? Bota no rumo e atira, filho. É isso mesmo. Dá nada, né? Pronto. Ah, moleque, agora foi. Mano, tanto QBZ que tem nesse mapa é desigual, velho. A hora que você vai perder, você acha elas tudo, né? Você é massa. Né? Ah, mas se você for perceber, você já tá indo bem na partida aí, ó. Ligou sem querer, eu tava sem meu celular, velho. Meu celular tá aqui usando, sendo de câmera, sendo usado de câmera. Fizeram um spectating. Ah, mano, ó, se você for ver, você tá bem, ó. Até agora você não matou ninguém, mas ainda só tem 44 vivos. Você tá, assim, meio sem vida, mas. Tá tudo É, vai que correndo sobra bem, 12 cara. de novo. 12 eu já vi que dá pra ganhar ainda. Não, 12 você consegue, 12 você leva tranquilo, pô. Tranquilo, né? Foi, velho. Meu chefe apareceu ali, tio. Eu tive que ali responder ele, aí meu bichinho caiu no mar e morreu. Acontece. Suicidou. Isso acontece. Não sabe nadar, né? Ei, Faustão, fiquei sabendo que você tem um Ryzen inutilizado. Você pode me vender ele, hein, safado? Podem vender ele, pô. Oferece 20. Fala 20 que ele aceita. Fala 20. 20. Vintão, hein, vintão, Faustão. Tô pagando vintão no Ryzen 3600X. Olha, mano, o tanto de QBZ que tem no rolê, velho. Você é Você tá besta? doido. Aí o kit de vida aí, ó. Agora, não, agora se você não recuperar sua Zona vida. vermelha. Se você não recuperar sua vida, aí fica meio difícil, né? Olha o lag. Nossa, tá lagado até pra mim, filho. Preocupa não. Ó, meu gesto tá meio zoado, ó, gente, ó. Tá fazendo isso, ó. Taca fogo. Tô podendo, viu? Lag na rede detectado. Lascou-se. Ih, caramba. Lag na rede, diabo. Aí tá bom, hein? Tá bacana. Ô, você não vai recuperar sua vida, não? Cheia. Oxe, que pra mim tá parecendo que tá zerada. Não, tá cheia. Assusta, zerado.
Só se for. Ah, é no cantinho esquerdo que eu consigo ver agora. Viajei, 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 viajei. Bom, então deixa eu ir pra safe, né? Corre, ladrão. 5,56, mira 4x que eu vou pôr na AK, na Augelus. Deixa eu já pôr essa mira 4x aqui na AK. Colocar a QBZ aqui, pronto. Aí, ó, 37 vivo, hein? Tá fácil de ganhar. Tranquilo. Não, tá suave, pô. Você escutou? Não. Se eu não ouvir, pode ficar tranquilo. Olha o barulho do seu próprio pé pisando na grama. Casa aqui tudo sem loot, eu podia achar um capota Engraçado, aí, você tá com a né, velho? botinha, mas a botinha faz o mesmo som que você tá descalço. É. Imagina o esquema de ter uma botinha que na hora que você pisa, por exemplo, aí nas coisas assim, ele diminui o som. Ia ser massa, velho. Só que esse aí ia ter que achar no mapa também, né? Tudo que eu queria era um capa 3. Olha, capa 2, 1, 3 que é bom. Nada. Nada. Não tem não. Hit é bom. Mano, deixa eu te dar uns help aqui. Eu vou é pra cá. Ó, essa construção aqui ela é grande, mas ela deve ter muito neguinho. Então vem pra cá, ó. Vem nessa aqui primeiro. Tem uma casinha que você vai estar. Você tá vendo a marcação Eu aí, tô né? fora da safe aí. Não, sim, vai, Não, aí eu segue tô ela, dentro. segue ela. Eu Lá tô você vai dentro. estar dentro. Olha, eu tô marcando o GPS pra você, só. Respeita. GPS. GPS, tudo GPS pra você.